a Phoenix Down, me ressuscita já. Jogarei com Mario, com Luigi, até com Toad. E com a princesa, ah, não vou. Só tem beleza e nada faz. Não escolho ela mais. Quando perco o HP, eu uso um item e fico bom. E sem todo RPG, inclusive no Pokémon. O Ana, estrela, pena, moé, flor, vida. Vou ganhar ao pular no monitor. Mana e poder, eu ganho quando tomo poção. Para poder avacalhar com o chefão. O Ana, estrela, pena, moé, flor, vida. Vou ganhar ao pular no monitor. Mana e poder, eu ganho quando tomo poção. Para poder avacalhar.